o novo beta do Band. Se liga só, hoje eu tô trazendo para vocês aqui essa fangame desse Band aqui, beleza? O menu do jogo tá assim, ó. Bora clicar em novo New Game aqui. Se vocês quiserem mais fangame do Band, vocês comentam aí e bora lá ver como é que tá isso daqui, velho. Ó, o capítulo 1 aqui. Hello, Ridgeway. Movimentando I'm here. as pictures. Let's see As what we pinturas, é find. isso mesmo? Let's see. Assim que a gente vai para onde aqui, velho? E aí? Tá de boas aqui, ó, o I need to smile bendizinho at aí. desk. E aqui, aqui não Wasted passa, so né? much time in this chair. Véi, lembrando isso aqui, eu tô jogando no emulador, mas tá rodando de boas no celular, beleza? E aí? Ó, o bendizinho. Bora. Eu vim dali, não fui? Aqui, será que tem alguma coisa? Não. Bora seguir. Sonhos pode ser verdade, é isso mesmo? Aqui também não passa, né? Nem aqui. Nenhuma porta dessa passa, se eu não me engano, velho. Por aqui. Véi, tá igualzinho o oficial, bicho. Eu quero ver os outros capítulos. Esse daqui é o capítulo 1, né? Bora ver aqui. E aí? Ah, aqui é a sala de aula. O que é isso aqui? Uma parede falsa. Vocês prestam atenção, né? Que isso daqui é tudo como se fosse madeira e do nada ali uns bloquinhos, sei lá o que que era ali. Aqui será que passa aqui? Aqui não. Só bora. Oxi! E esse bend ali? Ali é. Ali é uma estátua mesmo? Pra cá não tem nada? Ou tem? Véi, primeiro bora pra cá. Deixa eu ver. Aqui vai parar no mesmo lugar ali, né? Ou não? Ó o Boris, véi. Caraca, maluco. Igualzinho, bicho. Joey, what were E aí, Boris, beleza? Tá dormindo? O Boris é uma raposa? Aqui tá dizendo. Ah, não. O som da raposa. Mas raposa o quê, rapaz? Ovelha. Ó, abriu ali, velho. Opa, ali. Caraca, maluco. Véi, como isso daqui é uma. Como isso daqui é uma beta, aqui não tá dando pra pegar isso aqui, certo? A gente precisa daquilo ali pra passar, não é isso? Mas bora continuar, bora ver aqui pra onde é que a gente vai ir aqui. Esse lado aqui a gente foi não, né? A gente veio do lado esquerdo, lá direito, lá na frente. Ah não, foi daqui mesmo que eu vim. Ó, nós veio daqui naquela hora, bora pra cá agora. E essa máquina? So this is the ink machine, huh? Opa! Wonder how you turn it on. Ink. Caraca, tá igualzinho, velho. Aqui não tem nada. Isso aqui pega? Poderia pegar, né? Pra colocar aqui pra máquina funcionar. E aqui? Aqui não tem nada. Então, o jogo só vai até aqui. Se vocês quiserem mais atualização aí, vocês falam. É nóis e fui. Valeu.